passa aqui dentro. Por isso me perdoe se o que eu digo sou estranho. É sentimento, sou eu com esse meu jeito de ser forte, esse seu jeito de ser forte todo tempo. Eu vim até aqui pra te dizer o quanto agradeço a Deus por ter você. Pra me ver crescer. E agora, pai, me deixa te falar das coisas que eu guardo bem assim. Se hoje estou aqui é porque você fez o seu melhor pra mim. A ideia foi me levar pra ver as coisas que me ajudou a conquistar. Sei que eu vou te mostrar. Você. Se hoje estou aqui é porque você fez o seu melhor por mim. A ideia mão vou te levar pra ver as coisas que me ajudou a conquistar. E que eu vou te mostrar, mesmo sem saber tudo que eu vi. Foi sempre por você. Eu fiz o meu melhor, ano após ano. Sou eu que vou fazer.